Gente, olha o som das abelhas. A jabuticabeira. Olha o tanto. Olha como é que a chuva é abençoada. Esse ano é a primeira vez que tem essa florada bonita da jabuticaba. As abelhas, que beleza, olha o barulho. Tá dando pra ouvir? A jabuticaba do vizinho também, tá bonita. Olha esse som. Quem gosta de abelha, esse apicultor que ama esse som, olha só. Os pezinhos dela estão cheios de pólen, olha. Os pezinhos da abelha. Ela vai levando os pólen. Ai, tadinho, uma caiu dentro do saco aqui. Força pra você sair do saco. Olha que beleza. O pé do vizinho também tá bonito. Aqui esse outro nosso perto do portão. Beleza que tá. E o som das abelhas. Olha, olha o tanto. Carregou até na ponta. E o som das abelhas. Olha que gracinha que ele galha até na ponta. É o de jabuticaba. Olha aí, beleza. Até na pontinha. Isso aqui é do vizinho, ó. Bonito. O som das abelhas que é encantador. Olha o som. As abelhas. Os pezinhos estão cheios de pólen. Os pezinhos dela. E, gente, como é que é uma chuva abençoada? A bênção da chuva. Esse ano é a primeira vez que dessa florada tão linda. No começo do ano deu uma florada, mas caiu tudo, porque não choveu. Olha essa que beleza. Acho que ela vai firmar, porque o tempo tá toda hora chovendo um pouquinho. É uma benção pra jabuticabeira. Se firmar vai dar bastante. Jabuticaba. Olha que beleza. Tá bonito. Pé de jabuticaba. Tem mais embaixo, ó, quase perto do tronco. É uma bênção de Deus. Jeová nosso Deus. É uma grande bênção. Tantas abelhas para os apicultores tirar o mel, como a jabuticaba para nós chupar.